direção da árvore. Se vocês ficarem ouvindo barulhinho, é porque tá chovendo hoje aqui. Dia 6 de novembro, tô montando a árvore, já botei ela aqui. Vou começar colocando o pisca-pisca. Esse ano eu comprei pisca-pisca diferente, ele é de LED. Ainda é de LED, mas ele é de uma cor diferente. Comprei no Barra Shopping. Ele é rosa! Comprei pisca-pisca rosa. Porque a árvore toda é branca prateada. Então o pisca-pisca vai ser rosa. Vou colocar, eu tenho três dele. Vou colocar o pisca-pisca na árvore toda, tá bom? Coloquei o pisca-pisca, aí eu prendi a última lâmpada no topo com um laço pra ficar tipo aquela luz piscando e tá tudo espalhado. Agora eu vou testar aqui pra ver se todo o pisca-pisca está acendendo. O espaço tá acendendo, o de cima tá acendendo, o do meio está acendendo. Está todo piscativo. Vou desligar e vou continuar a decoração. Vou agora colocar o tule. Eu comprei tule branco, cortei em quatro pedaços pelo comprimento. Se eu não me engano, tem 3 metros de tule aqui. Aí eu cortei, estiquei ele, fui dobrando e cortei em quatro. Cortei no meio, ficaram 2. Cortei as duas peças no meio, ficaram 4 pedaços. Agora eu vou aplicar esse tule em cima desse pisca-pisca, porque vai dar um efeito de luz mais difusa e também parece que é neve na árvore, fica bem bonito. Foi. Coloquei o tule todo na árvore, sobrou ainda aqui, mas é bom. Eu comprei tule novo mesmo porque o antigo já tava meio velhinho. E eu, deixa, eu não sei se vocês vão conseguir ver, mas ele meio que difunde a luz, fica tudo mais bonito. Deixa eu apagar aqui pra vocês verem. Ó, eu gosto bastante desse efeito, tá bom? Agora eu vou começar a enfeitar com os enfeites em si. Aí eu tenho bola normal, que tá aqui. Vocês viram no começo do vídeo, ó, bola normal. Aí eu tenho as bolas de globo de espelho, que são as que eu vou começar a colocar. E depois eu vou com as estrelas, as borboletas, os anjos, os pinhos e os presentinhos, tá bom? Vou enfeitando aleatoriamente e vamos ver como é que fica, tá bom? Pra terminar, eu vou colocar fita. Essa daqui é uma fitinha de voal, que tem essa barrinha, não sei se vocês vão conseguir ver, ó, tem essa barrinha, e a outra é uma fitinha de cetim comum, dessa que vende, só que de um lado, ela é toda coberta de glitter prateado, o outro lado é branco. Eu vou jogar a fita em cima da árvore, bem aleatoriamente mesmo, pra dar um toque, tá bom? E é isso, minha árvore tá montada, já um bom Natal pra vocês, espero que vocês também
montem as suas árvores, eu quero ver se vocês tipo, montarem, posta foto, me marca, ou então se você gravar vídeo postando sua árvore, montando sua árvore, você me responde aqui no vídeo, enfim, tá bom? Agora eu vou colocar umas fotos pra vocês. Beijo, tchau! Black mood of despair is deepened by his inability to act, to do something to change the situation. Now he ponders whether to continue living or to take his own life.